never saw you. I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna go old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Abençoado, tudo na santa paz de Deus. Graças a Deus eu estou bem. Começando mais um vídeo por aqui. E aí, como que vai o calor aí na região de vocês? Por aqui, gente, tá muito quente, viu? Senhor da glória. Depois eu vou mostrar o estado das galinhas pra vocês verem. Pra vocês verem o tanto que tá quente aqui na nossa região. Primeiramente, quero agradecer a Deus, né, pela saúde, por tudo que Ele nos deixou, né, aqui pra gente viver nesse mundo tão lindo e tão maravilhoso. Eu quero agradecer pelos animais, né, que graças a Deus, pessoal, os animais são, nossa, os animais, nem sei como explicar pra vocês, porque os animais têm um amor muito verdadeiro com a gente, né? Então eu quero agradecer a Deus por deixar eles aqui, né, pra gente nos prestigiar do carinho que eles têm, do amor
né, deles. Quero agradecer também a Deus pela minha saúde, pela saúde da minha família, né, dos nossos animais aqui de casa. Quero agradecer a Ele, porque tudo posto naquele que nos fortalece, né, que é Deus. Quero agradecer também a cada um de vocês que está aqui no nosso canal, nos assistindo nesse exato momento. Obrigada por cada um, né, que está aqui nos assistindo, aqui nesse canal tão lindo, tão maravilhoso, nosso canal, né, o canal Camille Mota. Obrigada mesmo, de coração. Obrigada pelas mensagens aí, pelas dicas, né, que vocês sempre dão aí pra gente. Muito obrigada, viu, pessoal? Obrigada mesmo. Bom, vocês gostaram aí, gente, da nossa introdução? Eu achei um charme, viu? Achei muito linda. Querem mais introdução como essa? Deixa aqui nos comentários. Me segue nas redes sociais, se você ainda não me segue lá. Instagram, Camille Mota Oficial, tá aparecendo aqui na tela pra vocês. TikTok, Camille Mota Oficial. E Facebook, Camille Mota. E se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreve, deixa o seu like, que é muito importante, pessoal. O like de vocês é muito importante pra gente, por duas coisas. Primeiro é que quanto mais vocês deixarem um like aí nos nossos vídeos, mais o YouTube vai estar entendendo, né, que vocês estão gostando aí dos nossos conteúdos, e mais vai estar compartilhando para que mais pessoas possam nos assistir e conhecer ainda mais a nossa história. Então, deixa seu like aí. E o segundo motivo é que se quanto mais vocês deixarem um like, mais eu vou entender que vocês estão gostando desse tipo de conteúdo e eu vou trazer mais conteúdos como esse. Agora aqui da nossa mudança, né? Graças a Deus, vocês estão gostando bastante. Quero agradecer a cada um de vocês que tá aqui, né? Todos os dias, às 13 horas da tarde, com a gente, nos prestigiando aqui na nossa nova etapa da nossa história, não é mesmo? Nesse dia de hoje, pessoal, é mais uma etapa da limpeza. Isso mesmo. Ó, já foram vários dias de limpeza. E agora uma limpeza, gente, ó. Show de bola, tá certo? A gente vai limpar aqui. Aqui, vocês vão ver como que vai ficar. Vai ficar lindo. Já segue meu pai também nas redes sociais dele: YouTube Daniel Camilo Agro, Instagram Daniel Camilo Agro, TikTok Daniel Camilo Agro e Facebook também. E Facebook Daniel Camilo Agro. Segue ele lá, viu, gente? Dá uma força pra ele. Oi, dona Nega. Oi. Tudo na santa paz de Deus, querida? Ah, graças a Deus. Quente ou não? Quente, Camila, né? Misericórdia, tá fervendo, né? Tá falando pra minha mãe, hoje que tá bom pra descolorir, ó. Se colocar o braço ali... Vamos debaixo da teia. 2 minutos, o trem já vira uma neve, já fica bom com borra, viu, gente? Tá bastante quente. Tá muito quente, viu? Misericórdia. Dá oi, pai. Oi, tudo bem? Tudo jóia, pessoal? Muito frio, né, pai? Nossa Senhora, eu já tô suadinho, Camila. É, tá muito quente, mas hoje pelo menos tá mais fresco, gente. Tá ventando, tem hora. Olha lá, foi do coqueiro mexendo, ó. Ontem o guerreiro aí. Teve. Ontem capaz que fez uns 42 graus, gente. Lá pra volta dos meio-dia pra baixo, sabe? Até as 8, 7 horas fez mais de 40 graus, viu? Porque tava insuportável de ficar dentro de casa. Nossa, misericórdia. Aqui temos a Sasha. Oi, Sasha, tudo bem? Sachinho aí, ó, só na água fresca e na sombrinha. A Aurora também tá aqui. A Aurora, a gente tá só crescendo, viu? Olha o lombo daquela bezerra, ó, de longe pra vocês verem. Olha lá. Ela deu uma embranqueada agora, sabe? Porque ela era mais... Queimada. Queimadinha. Agora... Ela trocou de pelo, ficou bonito, né, pai? Ficou mais bonito ainda. Mais bonito que ela já era, viu? Linda demais. Eu não sei se era ela ou se foi a Estrela que nasceu com marrom assim em cima da cabeça e clareou, né? Pois é, mas a Estrela clareou também, não clareou? Clareou. É, clareou, gente. Foi trocando de pelo assim, ó, vai ficando show de bola, viu? Muito bonito. Então, bora lá, meus pais estão arrumando uma cerca aqui que acabou arrebentando, infelizmente. Mas na roça é assim mesmo, gente. Tem perrengue todo dia. Toda hora, Camila. Toda hora. Igual na vida, né? Não só na roça, na cidade também, né? Olha aí. Meu pai tá consertando. Pedi um martelo, Camila. Vocês viram que ela tá mexendo aí? Não sei onde comei eu. Eu acho que tá numa caixa. É aquele azul, não é? É marreta. Eita. Aqui, dois,
Deixa eu mostrar pra vocês um exemplo de tanto que tá quente. Primeiramente, que toda hora as galinhas, pintinho, vai lá no bebedouro beber água, né? Porque o negócio tá precário. Deixa eu tentar achar uma galinha que tá mostrando pra vocês o quanto tá quente. Porque, assim, eu nunca tinha visto. Mas as galinhas, quando elas tá com muito calor, elas abrem o bico, gente. Eu nunca tinha visto. Lá no meu avô, né, eu fui criada há muito tempo lá e tal. Eu nunca vivenciei isso. Olha lá, estão vendo que o bico dela tá aberto? É porque tá muito calor. Ela tá tentando respirar. É, a situação aqui tá quente, viu, gente? A gente pergunta se aqui é mais quente do que onde que a gente morava alguns meses, alguns dias, né? Não tem mês ainda, não. Alguns dias atrás. E sim, aqui, não vou ser exagerado com vocês, não, mas aqui é o dobro mais quente que lá, viu? Aqui é perto de vereda, perto de rio, né? Igual eu já mostrei pra vocês. Lá também era perto do Rio da Prata, né? Mas aqui, eu juro pra vocês, aqui é muito mais quente do que lá. Pausei aqui, gente. Aí na hora que eu pausei, uma graia veio voando de lá, ó, e pousou aqui. Agora ela tá gritando. Vocês conhecem um animal como? Graia é um terror na roça, viu, gente? Ou quem cria galinha, porque elas comem tanto ovo, mas tanto ovo, é só fura e bebe, não é? Ou elas comem a casca também? Só fura e bebe, viu, gente? Essa faz um buraquinho assim, ó, que o bico delas é mais fininho, né? Faz um buraquinho assim no ovo e manda pra dentro. O negócio chegou aí, ó, ela chega caladinha. E você viu que veio só uma e ela tá dando sinal que é... Chamando o bando ou então falando, não vem não que o barrigudo tá aí, minha família. O barrigudo tá na área. Ah, mas fazer o que, né? Eles não tem nada pra comer. Tomar os ovão, tudo ovo azul, grandão. Então, tipo, seria que não dá pra encarar, não. Realmente. Aqui eu achei que muita sariema, mas assim, não tenho tanto que eu esperava ter. Eu achei que aqui tinha muito, porque aqui não era habitado há alguns meses, né? Alguns anos, eu acho, assim. Ó, tá escutando? A graia. Ó, vocês estão escutando? A graia que tá gritando. Aí eu falei assim, nossa, lá deve ter muita sariema, né? Igual lá onde que a gente morava, lá perto dos meus outros tios lá. Lá tinha muita, muita mesmo. Você quer mostrar pro pessoal um detalhe interessante da sariema? Aonde? É muito pessoal, você já viu um lindo sariema, pessoal? Sariema, faz um barulho aí, pai, como que é? Não, tem que subir em cima da cerca. Pior que balança mesmo. Sariema, gente, é um pouco maior que peru, eu acho, mas só que é mais magrinha, né? E tem as perninhas muito finas. Vocês já viram uma pessoa aí mais magrinha assim e tal? Você tava na escola e falava assim, nossa, aquela lá é a perna de sariema. Já aconteceu isso comigo várias vezes, de colega meu falar isso com outras pessoas. É, sariema é uma ave assim que é lindo, gente. O cantado dela faz história, viu? Eu adoro o canto da sariema. Pena que também elas acabam que comem ovo, né? Mas... tudo certo, tudo tem seus lados bons e seus lados ruins. Oi? Uai, é bonito, gente, mas come ovo, então tudo certo. Quer? Tem um bastão de ovo. É. O galo dá um sinal pra frente ali. Mas eu tava gritando aqui agora, você escutou? Mas nessa época tá violento mesmo, né? Um casal de gavião baldeando comida aí comigo. É. E graças a Deus. Deus abençoe nós, vocês vão ver, né? Eles Hã? Não aprenderam a comer aqui. Ah, sim. Né? Eles não aprenderam. Pronto, esse é cigarro. Claro. Você tá podendo ouvir do cigarro isso aí, né? Não, eu achei que era outro passarinho. Manga quase no jeito de chupar já? Nossa senhora. Olha essa manga aqui, gente, ela é bonita, hein? É manga maçã? Manga maçã, assim. Essa aí é. Mas ela tá com assim, no talinho tá rosa. Diz o proprietário que tem manga Ada aqui, né? Me parece aquele último pé lá. Ada? É Ada. O que que é isso? É manga de raça. Ah. É aquela vermelhona grande? Ai, ai, ai.
Adam. Então, capa que é essa? Porque ela tá mais... Sabe quando nós morávamos na fazenda do Chapadão lá e você mãe ficava vigiando o pé? Ah, eu lembro. Vigiava e não sabia nada, vai. Não. Lá só vigiava. É coração de boi, pai, aquelas lá, né? Ada não. Mas tinha coração de boi, não tinha? Hã? A senhora falava que tinha coração de boi? Coração de boi ainda maior? É. Vai, credo. Polonesa tem moça. O polonês correndo atrás desse pintinho. Como é tarado que ele não fala? Bichinho. É, bichinho, que dá molho, galera. Olha lá. Esse é gordinho. Mas é de raça. No dia que o gavião queria pegar esses... Sobrou só das duas pininhas na rabiola dela. Tadinho, gente. É. Calma aí, você comentando. Mas eu vou tirar essa foto daqui. Aqui, ó. O gai cresceu. No meio dos raios. O gai tá seco, tá não, não. Foi. Aqui foi formiga que comeu os pés de laranja. Nós colocamos isca pra eles aqui. Foi 3 quilos de isca que nós jogou pra conseguir acabar com ela. Sim. E você comeu. O que você tá comentando pra falar? Nossa, comentando ah, coisa. E nós fizemos uma limpeza pesada que existe. Depois pode ir mostrar um monte. Né? E agora nós vamos. Continuar, porque ainda tem muito lixo aqui ainda. Né? Com certeza. Olha aqui, ó, gente. Quê? Escorpião. Tá louco? Não... Isso não brinca, não. Aqui, gente. 2 montes de lixo. Ai, Deus, sem misericórdia. Ó, minha mãe tá tentando tirar o gai ali, mas... Não vai sair, não. Eu vou ficar aí longe. Dessa cinza. Vai, o copo de alumínio, se tiver bom, pode aproveitar ele. Ah, uai, dá pra fazer um bolo. Calma que é pinico, você vai lá mesmo. Ah, o pinico. Gente, e foi tanta pessoa que a gente fez uma live. Instagram com a minha moto oficial. Pra quem não viu, ela tá salva lá no perfil. Vai assistir depois esse vídeo aqui. Tá lá no Instagram, @CamilleMotoOficial. Sim, normalmente assim, dia domingo, final de semana, sábado, meio de semana, assim, a gente sempre faz live, sabe? Pra descontrair um pouco, pra conversar com vocês, né? E no caso, foi no caso de domingo, que a gente fez uma live super aleatória, assim, super interativa com vocês. E vocês estavam falando muito no chat lá, né, sobre o pinico, que riu muito com a história do pinico. É, gente, sair comigo, não pode ter vergonha não, porque eu falo e pergunto mesmo, tá? Meu pai arrumou aqui, ó, isso daqui é fubazinho, gente. A gente conhece aqui como fubazinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aqui, ó. É tipo uma canjica. É tipo uma canjiquinha mesmo. Tá pouco, amigo. Nós vemos. A Rosa. Rosa, mas você tá só o charme, hein? Ela deve ter perdido do pai, da mãe e da irmã, porque... Ah, não! Quem tá aqui? Meu Deus, meu pai amado! Oi, seu feio! Floquinho. Ai, meu Deus. Ele tá bombadão. Olha que lindo, meu gato. Não aposto, mas vocês nunca viram o gato suri, né, gente? Pois é, vejam agora. Olha aí. O gato suri. Não, você não é gato suri, não? Olha meu polonês, escutou? Escutou, pai? Meu polonês. Botou, ué. Ah, botou não. Cantou. De novo. Ó. Meu pai tá. Tá cheio de ovo. Hoje eu vou comer 6 ovos cozidos. O pessoal tá até comentando se fazer um vídeo com o tamanho do tanto ovo. Ontem você pegou quanto, Zé? 32. 32,
32. Ó, deixa aí nos comentários, pessoal, vocês querem ver um vídeo aí, ó, da gente colhendo ovo aqui na nossa nova casa. Ó, lata de leite. Essa lata de leite é antiga, porque ela é de ferro, olha isso. É mesmo. Observação. Ó, meu galinho tá só na cantarola, viu? É o tarado. Para, sou. Olha aí. Nós vamos juntar é tudo, gente. A gente tava observando hoje. Ó, a gente colocou esse bebedouro aí e já tá cheio de lodo. Essa água aqui, ela dá lodo muito fácil. Uhum. Minha mãe vai catar aqui os bambus. Isso aí foi trabalho meu e da Gabriela, sabia, né? Olha aí, ó. Opa, e olha que lugarzinho bom pra criar um coelho. Ah, olha, né? É. Então. Olha aí, gente. Deixa aí nos comentários. Hashtag Daniel compra um coelho ou um cabrito pra caminho. Aqui, ó. O cabrito não dá pra colocar aqui, obviamente, tadinho. Só se for um mini cabritinho, uma mini cabrinha, dá certo. Mas o coelhinho... O coelhinho... Ô, pai! Se eu me dar um coelho, eu prometo que eu cuido todo dia. É porque eu tive um coelho... Pai... Lembra a Belinha? Eu não cuidava... Eu, tipo assim, eu cuidava dela, obviamente, mas... Eu era muito criança, gente. Eu não sabia, entendeu? Eu tinha 10 anos. Eu morreu... Eu tinha 10 anos em 2020? É, né? É, 10 anos. Aí, foi... E eu não cuidava, tipo assim, eu cuidava dela e tal, mas... Né, gente? Eu era uma criança. Eu era uma criança. Agora eu tenho 13 anos. Já tenho maturidade certinha pra ser babá. Pra ser babá do coelho. Ou pode ser um hamster, pai. Tanto faz. Não, é, ué. Cabrito, hamster... Um coelho. Ai, ai, meu pai. Arruma um, cai um monte. A carga da sua mãe. E a Graia parou, gente, de gritar. Se brincar, ela foi embora, hein? Ou será que ela fica silenciosa assim mesmo? Quer apostar a galinha fazendo isso embora? Quero não. Minha mãe foi pegar mais lenha ali. Uma lenha boa pra acender fogão a lenha, a lenha da laranja. Da laranjeira. Sabia, né? Aquele dia que nós fez a comida, nossa, mas ficou show de bola, viu, gente? O pai pegou um cano ali que tava naquela árvore. Aqui, gente, que é bom, viu? Arrumar uma piscina aqui, ó. Né, pai? Arrumar uma piscina aqui, né? Pode ser daqueles infláveis, mas infláveis aqui em casa não dá certo, porque nós tem ganso, os cachorros, três patos na lagoa. A Duda até que não, então vai só três mesmo, que é o Max, a Mel e o Tenente. Parece três patos, gente. Nossa, não pode ver uma água que eles... Vai, vai, pode ser em qualquer lugar, eles vai. É... Aí a gente coloca aqui, ó, os gansos, vai nadar, gente, a terra, os gansos vão ficar super, super, super felizes com a gente. Não, mas pra nós dois, entendeu? Duas raças, uma humana e um animal. Eu deixo de vez em quando, não tem problema não. Eu nado junto com eles. O importante é a piscina, né, gente? Molhar. Olha aí. Minha mãe continua ali. Tinha que catar essas telhas aqui também, né? Uhum. É porque tá meio bagunçado, gente. Isso daí, ó, é um esconderijo um tanto. Pra animal peçonhento, né? Essas coisas. Ó.
pé de manga aqui, ó. Olha o tanto que ele é grande. Lá em cima ele forma tipo umas escadas. Olha lá. Eu acho ele maravilhoso, viu? Ele é mais fininho assim na ponta e depois ele vai abrindo assim, ó. Ele é bonito, viu? Eu acho ele uma gracinha, muito bom. Isso aqui é manga maçã. É, uma manga maçã, mas só que ela não tem um biquinho muito grande, não. Olha aí. As angolas devem estar vendo. Bicho, escuta. Não, o guerreiro, olha lá onde que está. Olha, o guerreiro tá lá. O guerreiro. O guerreiro tá passando susto nas angolas, gente. Olha aí. Aí na região de vocês, pessoal, como que tá o clima? Deixa aí nos comentários. Quem mora aí fora do... Tá nevando. Ou, sei lá, tá chovendo. Na Espanha, em uma cidade, não sei falar o nome da cidade. Eu tava vendo hoje, tá chovendo, sabia? Tá chovendo na Espanha, gente. Quem aí mora na Espanha, deixa aí nos comentários se tava chovendo. Eu vi na previsão do tempo, é o nome de uma cidade estranha, não sei pronunciar. Mas tava chovendo na Espanha. Gente, meu pai tá aqui pegando agora a bananeira. Ela tá morta. Olha aí, seca. É porque o gado entrou, Camila, quebrou ela. Aham, aí ela... Quando nós mudou pra cá, era aberta aí, né? Aham, ela acabou morrendo. Vem, seu gourmet. Mas arrumar ali de trás da cerca ali, gente, ó, as vacas comem tudo, viu? Bom. Ou as galinhas vai comendo de pouquinho em pouquinho, porque é muito bom. Banana, pra quem não sabe, a folha eu sei que sim, agora o tronco assim e tal, eu não sei. É um vermífero natural, né, pai? É, o tronco também é. Ah, então tá. E a banana mesmo, a fruta, também é? Uai, eu sei que fruta é rica em potássio. Aham, uhum. Vitamina e sais minerais também. É. Gente, tá muito calor. Então, beleza. Já arrancamos a banana daqui. E agora falta só que as bananas de lá. Bora levar agora uma da viagem. Minha mãe tá levando ali uma espécie de carne de ferro quebrada. Ó. E meu pai tá levando no normal. Ó. Gente, olha o passarinho. Deixa eu chegar daqui, porque aqui tá dando sombra no telefone. Aí fica melhor eu mostrar. Sanhaço que chama. Deixa eu arrumar uma luz. Até o sanhaço tá com o bico aberto, olha lá. Curicaca? Aham. Uhum. Olha o nosso pé de jabuticaba, né, Rosa? Olha que lindo, gente. Cheio de jabuticaba. Jabuticaba pretinha. Olha isso. Muito linda. E muito gostosa. Tá docinho, olha aí. Eu amo jabuticaba. Mas vai dar ainda muita, gente. Essas daqui são as primeiras, ó. O dia tá cheio. Olha o tanto de flor. O cheiro que tá aqui, vocês não tá tendo noção. Tá um cheiro muito bom. Da flor da jabuticaba, sabe? É um cheiro maravilhoso. Gente, olha aquela fonda. A torneira tá aberta, né? Aí fica lá, ó. Só tomando banho. E os outros, ó, já tomou. Esse já tá secando já no sol. Olha aí. Ai, ai, esse só é fácil de secar mesmo. E tem que tomar banho mesmo, viu, gente? Porque solão, nossa senhora, não tem trem que aguenta, não. Meu Deus do céu. Bom, meu pai ligou o soprador ali, ó, pessoal. E a nossa intenção, né, sempre deixar tudo muito limpinho,
muito bem cuidado, né? Porque esse é o nosso sobrenome. Parece que a gente tem um toque com coisa bagunçada. Olha aí, ó. Meu pai vai levar pra lá para as vacas, gente. Elas gostam bastante, viu? Minha mãe vai fechar a janela, porque agora vai vir um poeirão. Eu tô meio gripada, então eu vou ficar mais pra cá contra a poeira, né? Porque meu pai vai soprar agora aqui o terreiro. Pai Camille, o que vai soprar? Olha aqui, gente, ó. Tem muito... Ali tem as folhinhas de bananeira, né? Tem muita coisa pra soprar ali, principalmente, ó. Minha mãe tá... tentando arrancar uns pedacinhos assim, né? Meu pai já arrumou a máscara. Agora eu vou pro meu lugar. Vai ser aqui, ó. Vou tirar as toalhas. Beleza. Ele é muito bom. Juro pra vocês. Ele, assim, não é
um dos mais potentes. Eu acho que ele é um dos mais fracos, mas ele é muito bom, gente. Olha aí, ó. O tempo que você ia gastar com a vassoura, vamos supor que esse quintal é, assim, grande, mas nem se compara ao outro que a gente morava, né? É, lá a gente gastava 2 dias no soprador. Se fosse na vassoura, a gente ia gastar, sei lá, uns 5 dias. Na vassoura, tá, gente? Olha que lá ia caindo folha, né, e tal. Ia juntando lixo também. Aqui, ó, esse soprador, ele é muito, muito bom, gente. Muito bom, sério. Comprem aí. Eu acho que qualquer loja aí de... que vende essas coisas, né, de maquinário, essas coisas, capaz que tem. Oh, é muito bom, sério. O tempo que você economiza na vassoura, você pode gastar no soprador ali, ó. E é muito bom, porque vocês viram que a gente tirou o picumã da casa tudo no soprador, né? Se fosse na vassoura, nossa, ia demorar muito tempo. No soprador foi 10 minutos, no máximo. Ele, assim, é barato, pelo menos o nosso tá bem barato, né? Mas ele é bom, gente. Sério, comprem, ele é muito bom. Quem mora na cidade tem um quintalzinho aí, ó. Pode comprar também. Quem mora na roça, principalmente, né? Deixar seu quintal aí, ó, sempre nos trinques. Sempre bom, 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 bom. Então, as mangas, olha aí, ó, já tá caindo já. Mal amadurece, já cai. Mas tem muito no pé ainda. Máscara, tá? Se vocês for mexer com isso aí, porque igual meu pai tem sinusite. Sinusite bem atacada. Vem mesmo, tá, gente? Vem, você pode prevenir, que vem de verdade. Meu pai, por exemplo, ele mexe ali, ó, sempre com a touca. Não, touca não, a máscara. Porque o negócio é complicado, muita poeira, né? E essa poeira aqui já tá parada, já essa terra. Tem que tomar cuidado. Bom, parada toda a terra fica, né? Obviamente. Mas tô falando que já tem muito tempo que ela já tá desse jeito, né? E tal. É... então, é melhor se prevenir. Ó, e as galinhas continuam aqui, ó. Só enchendo o papo. Esse franguinho aqui, ele é tão grande que ele tá até deitando pra conseguir comer. Olha lá os franguinhos ali, ó. Esses aqui é bonitinho, viu, gente? Tem um monte aqui em casa, graças a Deus. Aqui tem mais é franga, sabe? Mas tem muito frango também. Enquanto isso, minha mãe continua ali, ó, só na peleja. Aí. Mas isso daí é do soprador, uai. Eu tô só rapando um pouco pra maneirar. Ah, tá. Ó, Senhor da Glória. Enquanto meu pai vai soprando e minha mãe vai capinando, olha aqui a cebola da minha mãe. Com esse calor, gente, ela vai deitando, sabe? Olha aí. Mas mesmo assim, essa tá bonita. Tá precisando de aguar, né? Seca muito rápido. Pessoal, meu pai soprou aqui. E olha o quanto mudou. Olha isso. Ele soprou aqui, ó, em volta da casinha. Ó. Aquelas galinhas, não soprou não, aqui não. Ó. E o sol só abaixando, hein? Agora são... ó, 4:06, mãe. 4:06. Opa, é tarde. Olha aí.
E o franguinho ainda continua comendo, gente. Pega esses franguinhos, essas galinhas, esses galos, esses gansos. Tá comendo, nem vai precisar arrumar comida pra eles amanhã. Oi. Meu pai foi tirar aqueles em tudo ali, ó. É muita coisa, né, gente? Olha os pintinhos. Gente, vocês acham que esse cresceu? Deixem nos comentários. Eu achei que teve uns que já tá dando pra matar daqui a pouco. Fechado. Olha aí. Olha, ah, meu Deus. Não, é só algum. Vamos lá ver, gente. Ó, oh. Oh, é credo, ela já pinou aqui tudo, ó. Será que essa mangueira funciona? Nunca testei. Isso aqui capaz que é pra... Não, lavar a louça não é, né? Ó, oh, tem água. Ó, oh, será que pra que que é essa? Isso aqui deve ser pra, tipo assim, lavar bucha, essas coisas, né? Quando mata porco. Muita poeira, pai? Nossa. Tiro. Então tá. E as graias foram embora, pessoal. Vocês lembram lá no início do vídeo, né? Eu contei pra vocês que estava aqui. Pois é. Sumiu na braquiária. Tá. Olha aí. Colocando o telefone na carga um pouquinho, porque senão não tinha jeito de terminar o vídeo. Meu pai continua ali, ó, soprando. E minha mãe foi colher ovo. Será quanto que hoje não vai garantir, hein? Nossa! Olha lá! Senhora, quanto? 30. Gente, olha que lindo, olha o tamanho de ovo. Ontem eu juntei 35. 35. 35 ovos. Nossa, é muito ovo, né? Hoje 30. E eu não fui nos nem tudo ainda não. Tem uns ali no meio do mato ali, tem outro dentro do curral. Não, no pastinho dos bezerros, né, que eles ficam, tem outro dentro do curral. Já tá faltando nem pra mim ainda. Ó, a Duda tá aqui, ó. Vai lá, Duda, vai dar ovo. Vamos lá, Duda, pra você ver os ovos. Você gosta de ovo? Oi? Não gosta. Meu tá aqui deitada. Ó. Descanso, só tomando banho. Só no relax. E a minha tá cansada, tadinha. Muito, muito quente. Vamos lá, vou mostrar pra vocês devagarzinho. Hoje meu pai já soprou. Tem muita poeira, mas beleza. Ó, meu pai soprou aqui tudo, gente. Ai, meu Deus. Olha aí, ó, gente. Agora tá ali, ó, a Duda tá aqui, tem que ir vigiando ela, porque senão ela é teimosa, gente, vocês têm que ver. Ó. Aqui já soprou tudo, eu e minha mãe, né, rastelou ali, ó, na verdade pegou a enxada, né? E passou aqui porque tá molhado, né, do bebedor. Ele, né, trocou o bebedor de lugar. Tem que passar uma bucha com sabão nele, né? Mas depois a gente faz isso. Meu pai soprou também a casinha dos pintinhos. Ele soprou em cima, sabe? Ó. Soprou em cima. Olha aí como ficou limpinho, gente. Limpo, limpo, limpo.
galinha que tá no bebedouro? Ela é um rajado com branco e bege. Nossa, lindo, viu? Minha mãe falou que vai lá limpar o bebedouro. Escova e bucha. E a Duda dá oi, pessoal. Fala: oi, gente, tudo bem? Ó, enquanto isso, minha mãe tá aqui, ó, esfregando o bebedouro. Olha aí. Lodo é até bom para as galinhas. A caixa fica muito lodo, viu, gente? Pelo menos uma vez na semana tem que estar limpando os bebedouros, tanto gados, né? Quanto nosso, quanto das galinhas. Tem que sempre trocando bebedouro. Acho que meu pai já acabou. Olha aqui, deixa eu mostrar para vocês. Terminou? Olha o cabelo, gente. Nossa senhora. Ó. O pintinho sai tudo correndo. Desse bebedouro, hein? Nossa! Aí! E agora, pessoal, ainda tem o ninho da Sariema, viu? Fica ligadinho aí, ó. Aí! Essa água que vai caindo, vai juntando bichinho, e eles gostam da tela. Como tudo. É bom também que vai atraindo minhoca, né? Minhocário. Acho que é assim mesmo que fala, minhocário. Ó. Então, mas minha mãe tava comentando, deu uma diferença, tipo assim, de 100%. Obrigado por você ter ajudado aí a catar os galhos, as pedras aqui, viu? De nada. Viu como é que andou rápido aí? Então. Eu vou soprar na calçada. Tá? O que tem lá pra soprar? Muito, pera, calçada. Ah, tá. Então vamos, gente. Meu pai gastou quase 1 litro de gasolina. Bebe muito, mas isso é muito bom, viu? A gente gosta bastante que a gente aqui em casa. Então bora lá, vou mostrar pra vocês meu pai soprando de lá. Para os fãs do senhor tenente, tá aqui a dona peça. Hoje na hora que nós estávamos indo pra escola, né, ele tava em cima da pontinha. Ai, ai, né, Teteu? Tava. Olha aí, os fãs do Teteu. E pros fãs da Lulululu, aqui ela. Só tomando um sol, né, Lulu? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o antes. Olha aí, ó, tá bem sujo, né? E daqui a pouquinho tem o depois. Mas ela vai esperar meu pai, calma aí.
linda, muito bonita. E olha como que tá ficando, gente. Já deu outro aspecto, né? Agora sim, concluído a soprada aí, né? Olha aqui, gente. Deixa eu mostrar daqui pra lá que é mais fácil pra vocês identificarem. Olha aí. Tudo bem limpinho, né? Graças a Deus. Ó. Não. Aí. Soprou tudo, né, gente? Nossa. Ó, e graças a Deus, gente. Tá começando a parar um pouco do calor agora. Não tá esfriando, mas um pouco do calor tá parando. Bom, já tá escurecendo. Mais um dia que tá se terminando, né? E aí, vocês gostaram, pessoal, de passar uma tarde aqui com a gente, né? Praticamente a limpeza aí, né? Do quintal, a gente soprando. E também foi tipo uma rotina mesmo, né? Graças a Deus. Então dá tchau. Tchau. Quero agradecer a Deus aí pela oportunidade, Camila. Sim. Agradecer você, nossa mãe, duas mulheres guerreiras, batalhadoras que Deus colocou na minha vida aí. Thank you very much. E agradecer vocês pelo carinho, pessoal. Não esquece de comentar aí, dar o like. Igual a Camila comentou no início, que o like é muito importante, né? Não só pra gente entender que vocês estão gostando do vídeo, né? Que vocês gostam do trabalho, no caso da Camila aí. E nossa aqui também, da nossa família, né? Mas através do like pro YouTube entende que vocês estão gostando e eu divulgo o vídeo. Então é uma forma que vocês estão ajudando a gente aí. Desde já, muito obrigado pela compreensão, pela ajuda de vocês. Que sem vocês, nós não somos nada, né? Nós tá aqui suando, pelejando, mostrando aí nos vídeos em vão. Então muito obrigado pelo carinho de vocês. Quantos comentários que chegam aí todos os dias. Isso é fruto do carinho que vocês têm com a gente. E pode ter certeza que nós temos muito carinho com vocês também, né, Camila? Com certeza. Então agradecer a Deus pela vida de vocês. Que Deus continue abençoando a todos nós cada dia mais e mais aí. Isso mesmo. Agradecer você pela parceria aí. Uma garota incrível. Só tem agradecimento a Deus por ter colocado você na minha vida. Hoje, como muita gente fala, ah, tem um sonho de conhecer vocês. Vocês vão vir cá visitar a nossa família hoje. Camila tem condição de receber uma família inteira e fazer uma comida, um almoço, uma janta, uma merenda. Tudo através das mãos dela, do talento dela, da força de vontade de Deus pra ela, né? Então é uma menina muito prendada. Ela é dura. E você também, né, meu filho? Puxou você. Entendeu? Esforçada, prendada, trabalhadeira e guerreira. Certo? Lutadora, né? Amém. Olha. Tá certo. Então. Tá, tchau. Tchau, até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, Dududa. Manda um beijo. Beijo. Tchau, pessoal. Beijão pra todos vocês e até o próximo vídeo.